Oi, gente, vocês pediram muito e eu vou fazer a parte 2 da nossa série Fusão de Países. Vai ter a parte 3, vai ter a parte 4, vai ter a parte 5, vai ter infinitos. Gente, vocês pediram muito para eu fazer 10 fusões de países, mas eu vou fazer mais que isso. Bem, primeiro vai ser Angola com Rússia com Brasil. República Socialista da Anguzil. Gostou, mãe? Do primeiro? Gostou? Eu não sei. Agora coçar o nariz. Gente, a segunda é as três Guianas. A Guiana Francesa, a Guiana e a Guiana Suriname. Que formam a República da Tríplice Guiana. Agora eu vou fazer a fusão do mundo inteiro, que formam a República Socialista Mundial. E agora eu vou fazer a fusão do Brasil com os Estados Unidos. Estados Unidos do Brasil. Agora eu vou fazer a fusão da Argentina com o Brasil. Argentil. Agora eu vou fazer a fusão de Silva Jardim com Uruguai. Silva Uruguai. Ficou estranho. Eu praticamente estou mostrando a minha pele no meio do vídeo. Bem, primeiro agora vamos ver como é que é o nosso corpo perto. Bem, gente, vocês estão vendo meu olho? Agora vamos ver minha orelha. Já faz um ano que minha mãe não limpa essa orelha. Meu nariz deve estar normal, como foi. Mas, gente, olha aqui. Ai, meu nariz. Ai, quer dizer, ai, minha boca. Tá difícil. Tchau. Eu não vou fazer 10 porque tá difícil, viu? Tchau.